también. Mas ellas están creciendo. Estas quedan como así. Bebé. Así están, tan grandes ya. Aquí se están pasando. Algunas como que están como así. Estas las van a sacar. Nada más vamos a dejar que ellas a ver si reproducen ahí. Dan hijos, deje que crezcan así de las pecan. Vamos pues. Lombrices no, ¿cómo es que se llama? Banana. Miocas. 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 Como harina de trigo. Tírele. Ay, Dios, se lo llevó. Tírele, tírele, tírele. Ah, sí, pero tiene que colocársela más allá. Ahí. Ahí se la lleva. Loco, otra vez. Tírela alto, para allá, lejos. ¡Sí, se la llevó! Sí. Allá. Allá no tengo. ¡Ah! ¡Se la llevó! ¿Se la llevó? ¿Te le gusta banana, verdad? Nosotros no sabíamos. ¡Ay, se la llevó! Allí es donde... ¡Ah! ¡Ah! Oh, ¡nah! ¡Tírele más lejos! ¡Más lejos! ¡Claro! ¡Ay, ya! ¡Pau! Ahí es donde puro come, ¿verdad? ¡Pau! ¡Nada! ¡Ay! Se le escapó. ¡Ay, se la llevó! Allá se la come. ¡Ah! Se la lleva muy rápido, no hay más. ¡Pau! Más, tírele, tírele. Tírele, que están ahí, están ahí. No quiero más. Dudu. Alexia, esa es su diversión, ¿verdad? ¿Y quién la enseñó a hacer eso? Yo, amigo, yo soy un bebecito. Vamos aquí a plantar unas cebolas. As galinhas fazem a festa, agora é a cachorrada, a gatalhada, a galinhada, tudo fazendo festa. Não é hora da comida, a comida é daqui uma hora. Eu falei pra vocês, vocês têm que acertar o relógio de vocês. Sempre chega uma hora antes. Consertar. Eu vou conversar contigo porque tu é o galo. Então vamos bater um papo de homem pra homem. A comida é sempre às 6. Não adianta às 5 tu tá me pedindo comida na porta da casa. Fala para tuas galinhas, comunica aí a galera. Isso aí. E vocês duas irmãs gêmeas, vocês tenham cuidado. Vocês têm que cuidar com esses galos dos vizinhos que estão vindo visitar vocês. Vocês estão muito na moradeira. Cadê pescoço pelado? Aí está. O pescoço pelado? Aí ó, mami. Onde vai plantar? Eu creio que aqui nessa barrada aqui. Mas cadê o meu material de plantação? O pico. Pero vai plantar aí. Onde tu quer que eu plante? Tu que manda, mulher. Aqui não. De onde? De aí para baixo, não. Ah, não. Essas galinhas estão enamoradas de Ale. Para onde ele vai? Todas vão atrás. Venham com o papai, venham com o papai disso, meus amores.
Não vas a destruir, não, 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 não. Não, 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 não se destruyen. Cariño. No. Oi, Alexia, essa cara sua. No, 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 Alexia. Estaba con esa cara toda sucia que ya estaba comiendo, ¿eh, Alexia? No, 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 no. No se destruye. No, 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 no. Venga, vamos. Vamos. Mire su papá plantando, Alexia. Su papá está plantando, Alexia. Vamos a ver su papá plantando. Sí, sí. Eu vou plantar, não é para acabar com isso. Plantando mais cebolas. Em todo lugar que estão plantando, elas estão nascendo. Essas são umas que passaram do tempo, então ficaram inteiras. E de aí para baixo, não? Por aí, mire. Isso. Ai, pobre gajo. Já ia para a panela, gajo. Con todas las cebolas que estamos plantando están dando cierto, todas. ¡Ay, Galina! ¡Sal de ahí, Galina! Fala pra mim. Ai, sim, la grandota. Já não quer, não quer ficar sentada com ninguém. Só ela. Senta ao lado de seu papai, né? Sim, sim, sim. Vou começar então. Mire. Posso começar, Alexa? Pode? Sim. Sim, tá bom. Que então, le... Mire, que lhe cuente os números. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. 2 pés e 2 mãos. Não? 4. Tá, então você vai juntos, fica aqui do lado para não cair. 4. Vamos começar aqui hoje os agradecimentos para Rose Ribeiro. Gratidão pela dica do doce de tomate de árvore, Rose Ribeiro. A Kate Santos, de Caxias do Sul, que está sempre com a gente. E ela comenta bastante os nossos vídeos e assiste a publicidade, o que é super importante, Alexa. 1, 2, 3, 4, 5. Sônia Maria, de São Paulo, um grande abraço. Selma Thomas de Brito, um alô para Selma. Selma Thomas, muito obrigado. Maria Aparecida Dias, que está sempre com a gente. Que é, meu amor? Ai, de coisa, de coisa. Alexia. A Sandra Deberti, de Atibá, em São Paulo. Um grande abraço. Um beijão pra Genilda Vilena, lá do Paraná. A Vanusa Silva, que é de São Paulo, capital. Quero um abraço da Sofia. Vanusa Silva. Um abraço, Vanusa Silva. Mande um abraço para Vanusa. Claudete, obrigado pela receita. Muito obrigado.
Amiga Karen Alencar, valeu pela dica da maionese, o pão também. Vamos fazer sim. Elizabeth Contirro, um alô pra ti. E um abraço pra Francisca Del Valle de Santa Rita, Passa Quatro, em São Paulo. Abraço também pros netos da vovó Mada. A vovó Mada, o neto é o Bernardo, a Beatriz e o Caio. Um grande abraço. A Linda Coradine. Coradine. Agora eu não erro, a Linda. A Linda Coradine. A Linda Coradine, um grande abraço. Márcia Barbosa, um grande abraço. Madail Nogueira, obrigado pela receita do pão de padaria. Inês Maria, gratidão pela receita da farofa. Vamos ver quem está comentando nesse exato momento. Matilde Vieira, boa noite. O compadre Ramon vai se mudar sim. O compadre Ramon e toda a família, que inclui a Gisela, inclui todos. Peraí que eu vou baixar ela. Vai, quer baixar aí? Ó. O compadre Ramon, a Gisela, a comadre, todos eles vão morar perto da capital Mérida. Ele vendeu o carro dele, comprou uma casa lá e uma terrinha lá. Ele vai morar mais perto dos outros filhos, vai morar na cidade grande. Perto da cidade grande, que é Mérida. Oi, bagunça. Brinca aí, brinca. Dorilete, diz que a Alexia tá uma graça dançando e cantando. Muito obrigado. Lourdes Charlo, que dá uma boa noite a todos. Obrigado, Lourdes. Maria de Lourdes Lima, que a Alexia tá uma gracinha nesse vestido e é muito inteligente. Viu, Alexia? Tudo pra ti. Geni, que adorou ver a Alexia dançando, que é muito linda. Nós vamos plantar o agrião do lado da água corrente, onde desce aqui o nosso, como se diz, nossa valeta da água. Maria Romão, que agrião é uma delícia, salada com agrião e um pouquinho de óleo, uma delícia e cheia de vitamina. A Sofia adorou o agrião e vai comer mais agrião amanhã depois. A Guiomar adora agrião com sal e vinagre. A Lourdes está dizendo que o Sebastião é lindo. Dá um beijo para a tia Lourdes, Sebastião. Beijo, tia Lourdes. Fala, tia Lourdes. Um beijo, tia Lourdes. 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 A Suzana não entendeu porque a gente corta o pasto e leva para o gado. Suzana, porque aqui tem pasto plantado. O pasto de corte, o gado pode vir aqui, se come o pasto de corte, acaba. E acaba também com os tomates de árvore, com os lulos, com as maçãs. Então a gente corta o pasto na volta dessas frutíferas, onde o gado não pode comer. E aí a gente entrega o pasto pro gado. E o pasto de abaixo vamos cortando e deixando o pasto abaixo, para... deixar crescer, é um pasto de corte. Que também se corta e dá pra ver. Papai, eu sou papai. Ela insiste em me chamar de mamãe. Papai. Aqui. Maria Virgínio, muito obrigado por estar com a gente. Mãe. Maria Virgínio, porque tem uma inflação grande, então, em vez de vender na moeda do país, o teto é o dólar sempre. A gente seguia sempre pelo dólar. Uma dica para a Cuca da Sofia, que deu o canal Adevinha, o canal da Adevinha, muito obrigado. Maria Lucilda, muito obrigado por estar com a gente. Ápio, é mesmo a batata baroa. Maria Lucilda, então, como chama a mandioquinha brasileira? Que? Dá um beijinho, teu papai, dá um beijinho. Vem, dá a volta, Alexa, dá a volta. Maria da Glória, boa noite. Maria Aparecida, boa noite. Silvana Pereira, obrigado. Naília, Arthur Gabriel, um beijão no teu coração. Carlos Roberto Beraldo, boa noite, meu amigo. Marcela e o Aldo, boa noite, muito obrigado. Que? Um beijo, papai. Aí, Sebastião, vai mais perto dela pra brincar mais. Apaixonado pela natureza. Aldo. Muito obrigado. Como? Aldo se chama. Aldo, muito obrigado. Marinês, que tá sempre com a gente, um beijo. Ivani Colombo, há quanto tempo que eu não te via? Um grande abraço, Ivani.
Kátia Marques, um grande beijo no teu coração. Silvânia, um beijão pra ti também. E José Nelson Rodrigues, um grande abraço pra você. Um beijo no coração de todos. Hoje foi um dia divertido aqui, porque me fizeram colocar uma roupa de mulher, imitar uma, como é, uma velha milionária, como é o nome? Sim. Fala, da viúva milionária. Uma viúva milionária. Então eu era viúva milionária e precisava um homem. E a Sophie foi o homem escolhido por mim. Olha, olha o Sebastião. Ai, já cerca desse papá. E aí anda aí, já tá bem. Os dois. Olha os dois aqui. Ai, vão cair. Ai, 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 vocês dois. Ai, cuidado, Alexia. Ai, ai, ai. E Alexia junto, ó. Vai, caminha pra lá com ela. Mirei bonito ela, covia. Cuida pra não cair. Alexia. Aê! Muito bem! Venga, tá seu papá. Venga, pai. Venga, papai. Então, a Sophie, na peça da escola, na apresentação da escola, a Sophie vai ser o homem. O homem. Em um, todas. Um muchacho, um gurizão, que a viúva milionária tá de olho. Então, você já deve ter visto aí nos vídeos, eu de saia. Mas vocês vão ver no dia da peça. Eu vou ter saia, vou ter feito, vou estar maquiado. Vai ser uma loucura. Uma loucura total. A Sophie tá quase se mijando de rir aqui, porque hoje foi a maior gozação na escola. Foi a maior brincadeira na escola, porque eu tava com aquela saia. Então, a Gisele já vai me preparar uma peruca. Olha quem tá aí, mamãe. Olha o sapo. Olá. Olá, Alexia. Muito bem. Muito bem, minha mãe. Cadê a Alexia? Cadê? Ai, muito bem. Aqui é energia total. Então, vocês que já me viram aí vestido de mulher, espere o dia da peça que vocês vão ver. Vocês não vão me reconhecer. Dê um pouco a voz. O negócio é divertir a gente. O meu compadre Ramon hoje, tu põe aquela parte no vídeo, viu, amor? Se der. Ele tava mascando o chimó e quando ele me viu, ele se engasgou com o chimó, quase engoliu o chimó, que é o fumo de corda. Tira, tira da cabeça dela agora, meu filhinho. Quase engoliu o fumo de corda. Porque, não, riram muito. As comadres, tudo choraram de tanto rir. Imagina, me vestir de mulher. E isso que foi somente uma saia. Não, saia, isso saia. Que foi uma o quê? Como uma saia. Imagina com tudo. Isso aí vai ser uma gozação braba. Mas a gente tem que fazer essa festa uma vez por ano. E esse ano, como diz aqui, me tocou. Esse ano eles pediram para eu participar. E já colocaram o papel principal, que é uma viúva assanhada. E aí eu vou ser ela. Imagina. Qualquer semelhança com o personagem velho viúva é mera coincidência. Porque eu sou uma velha viúva alegre. Vem! Vem, Sebastião, com a gente. Vem. Vem com a gente. Vem com a gente. Vem com a gente. Alexia. A mão, Alexia, vem com a gente. A mão, Lia. Isso, agora é tu, Sebastião. Vem com a gente. Vai com seu papá. Agora, vai com seu papá e assim vem com a gente. Vai, pai. Vem, papai. Que quiere? Que quiere? Ah? Oh. Ela quer bagunça. Até amanhã, gente. Até amanhã. Acabamos aqui mais essa novela da vida real, essa bagunça da nossa casa. A felicidade mora aqui. Um beijo, meu amor. Um beijo também. Tchau.